Fala pessoal, beleza? Vou tentar reproduzir aqui a ação daquele cidadão americano que impediu um massacre dentro do shopping, né? Ele efetuou 10 disparos em cerca de 15 segundos a uma distância de 40 metros no agressor, né? E eu tô com a pistola G23, mira aberta, coloquei as 10 munições e vou tentar fazer, né? Tentar reproduzir da melhor forma aqui que eu conseguir. Vamos lá! Vamos correr lá no alvo e ver o que foi que deu. Aí vamos conferir aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Consegui colocar ainda 8 disparos dentro do alvo, no tempo lá de 15 segundos. Beleza? Aproximar mais aqui, ó. Foi uma média boa. Valeu, galera!